consegue me seguir aqui? Joga slowzinho. Aham, tô indo. A Carmen consegue me seguir. Não precisa comentar não. Eu tenho um flash, tá? Eu tenho um flash. Pode ir. Vai jogar só pilando. Pensando agora. Tá bom, tá bom, tá bom. Nice. Back top, back top. Tem como tepar aqui, Jean? Aham, vou dar BTP, vou dar BTP. Ah, vou passar pra isso já. Pode ir, pode ir, pode ir. Eu vou começar tampando, tá? Tá. Joga primeiro aqui, Gostinão. Boa, nice. Boa. A Vayne tá bem meada. Poxa, tu pode manter aqui até a Mid, o que tu acha? Pode ir, pode ir. Não é ruim, ruim, né?